Essa caverna interna existe e é o único lugar onde a gente pode se sentir devidamente e de verdade abastecidos. E essa caverna, por existir, é que nos convida incessantemente a entrar em seu interior. Então, se você tem dificuldade de encontrar esse caminho de acesso a este lugar sagrado, ou se você tem dificuldade em permanecer nele o tempo suficiente para que você se restabeleça, eu te convido aqui a fazer a meditação do signo de Câncer, a meditação da caverna. Eu vou deixar aqui o link para esse vídeo. Volte para o seu lugar sagrado, para a sua caverna e acenda a sua fogueira.